Oi, pessoal, tudo bem? Espero que esteja tudo bem. Hoje eu vou mostrar para você um pouquinho da nossa rotina. Uma rotina meia pesada. Dou conta de fazer sozinha, sim, só que eu não entro lá dentro da faxina que nós vamos fazer no chiqueiro. Eu sempre lavo do lado de fora. Mas hoje eu estou tendo a colaboração do Lucas. O Lucas é meu genro. Muito disposto, jovem e gosta dos animais, gosta de fartura. Então ele está sempre colaborando comigo com os bichos. E eu também colaboro com ele. Então hoje eu vou mostrar para vocês, o sol está muito quente. Eu vou dar uma paradinha aqui debaixo de uma mangueira. Uma mangueira que já produziu. Mas até está tendo algumas mangas aqui. Está no final da produção, mas ainda tem. Olha que beleza, gente. Olha essa aqui, olha. Então, o Lucas vai lavar o chiqueiro. O que que a gente faz? O porquinho fica lá e ele faz cocô, faz xixi e vira aquela meleca. Tem que lavar. Lavar onde ele come, refazer a água todos os dias. E a gente está sempre fazendo isso. Ou eu ou ele. Mais ele. Mas hoje eu vou mostrar para vocês essa rotina de limpeza no chiqueiro do porquinho. A gente está tendo só um porquinho, mas sempre tem mais. Vamos lá que o Lucas já está lá. Olha, pessoal, não está muito feliz, não. Viu que a gente está chegando, que ele vai tomar banho, vai lavar a casinha dele. Quando está muito calor, hoje está, ele gosta, mas ele já está percebendo que a gente vai fazer uma faxina na casa dele. Olha, gente, a felicidade dele. Limpinho, Lucas, ele tomou o banho direito? Tomou. Tomou, tá fresquinho? Olha, gente, é normal esses mosquitos. Aqui tá fim de tarde, isso é normal. Olha a água dele limpinha, aqui nós vamos colocar mais comida. E ali o Lucas tá limpando, olha. Fica limpinho o chiqueiro. Aqui tem essa cobertura para proteger da chuva e do sol. Olha, ele fica bem confortadinho, porque isso aqui é pro nosso consumo. E é uma gracinha, ele tá gordinho, olha que beleza. Ele come milho, come resto de frutas, come resto de comida. Olha, é uma carne muito saborosa e muito saudável. A gente também costuma vermifugar também, para ficar uma carne sadia. Olha que gracinha o nosso porquinho. A casinha dele hoje vai ficar limpa. Limpinha com a ajuda do Lucas. Hoje sobrou para ele, mas tem sempre ele. Quando ele não pode, eu venho e faço a limpeza. Olha, gente, como que fica o chiqueiro? Limpinho, limpinho. Olha, Lucas está tirando o restolho de sujeira que está naquele canto. Olha a felicidade do bichinho. Tomou banho, limpinho. Olha os pezinhos. Olha lá, tá coçando, Lucas. Olha a felicidade dele. Dá um banho nele de novo aqui pro pessoal ver. Olha como ele gosta. Olha que gracinha. Ai, mas é bom demais com esse calor. Olha, fica limpinho o chiqueiro. Tem que ficar, né, gente? Isso aí é pro nosso consumo. Tem que ser bem limpo. Olha, gente, eu espero vocês para o meu próximo vídeo e conto com vocês, mostrando aqui o nosso dia a dia, a nossa tarefa diária, a nossa luta, o porquê que a gente tem essa fartura da roça. Porque custa também, além do trabalho, muito dinheiro para manter um bichinho aqui até no ponto de abate. Espero vocês para o meu próximo vídeo e conto com vocês. Até lá!